Boa noite, pessoal, para quem já nos ouve. Sejam todos bem-vindos para mais uma super aula. Hoje com um tema bem inusitado. Aqueles avisos, ó. Aqueles avisos importantes, né? Antes da gente iniciar. Fiquem ligados aí, na qualidade do vídeo de vocês, para colocar sempre na melhor qualidade, tá? Porque vai ter uma apresentação e aí para você ver as imagens, se tiver texto também fica melhor. Você pode ir lá no canto direito superior do seu aparelho celular, se for pelo celular, e também na engrenagemzinha, se você tiver no desktop, tá, ou tablet, também aparece da mesma forma. Então, mais uma vez, boa noite para vocês. A gente tá um pouquinho aqui em cima da hora. Então, lembrando também, ó. O que que tá passando aqui embaixo? Deixa aí o like de vocês, inscreva-se no canal, porque a gente sempre tá trazendo aqui gente muito boa de referência de todo o Brasil, tá? E quiçá também do mundo, né? Porque muitos deles acabam fazendo apresentações no exterior ou já publicaram artigos e tal. Então fiquem ligados aí, ativem as notificações para não perder nada. Espero que o áudio esteja bom também. Se tiver algum problema, avisa aí que eu estou ligado no chat. Regras: enquanto o nosso palestrante de hoje estiver apresentando, vocês podem colocar suas perguntas, né? A gente já combinou aqui para deixar essas perguntas no final mesmo. Até para não desconcentrar. Pode deixar aí que eu tô ligado em todas e aí eu repasso realmente no final. Então, fazendo a apresentação aqui, digamos, burocrática, né, da minha palestrante, a gente fala hoje, pessoal, ou melhor, só o mediador aqui, né? As estrelas sempre são eles. A gente fala hoje com a Maureen Isfra, não sei se eu tô falando da forma correta. Ela que me corrija aqui se for o caso. Então, ó, vou repassar aqui o mini currículo dela. Ela que é mestre e doutora em ciências farmacêuticas com ênfase em análises clínicas, né, pela UFPR. Especialização em análises clínicas e toxicológicas pela UTP. Especialização em citologia cérvico-vaginal pela SBAC. Não sei se está correto aqui, Mauro, depois você me corrige, tá? Pela Bagose. Tá correto? Tá correto. Ela se me sinalizou aqui, tá correto. Ela também tem título em especialização em análises clínicas pela TEAC. Eu vou colocar o nome completo, tá, pessoal? Eu não vou falar as siglas, não. Pela SBAC. Bioquímica no Hospital da Polícia Militar do Paraná. Há mais de 10 anos, né? A gente já pode colocar dessa forma. Conselheiro regional também da CR, Conselho Regional de Farmácia do Paraná. É professora de farmácia de farmácia e medicina pela PUC, também do mesmo estado. Professora do Departamento de Análises Clínicas pela UFPR. E membro da diretoria da Sociedade Brasileira de Análises Clínicas. Então, veja que pessoa. Gabaritada e, pelo que eu já percebi, também uma pessoa de uma humildade ímpar também, tá, pessoal? Então, espero que vocês gostem. Professora Maureen, já estamos te vendo aqui. Seja muito bem-vinda. Muito obrigado mais uma vez por ter aceitado o convite. Muito obrigada, Hélio, você, o convite para participar do teu canal foi muito, assim, fiquei muito alegre com esse convite, nervosa, porque falei, meu Deus, eu não sou blogueira, não sou, é difícil fazer live, né, a gente dá aula há anos, mas é sempre muito, muito interessante, muito difícil, eu falo, quero atender o teu público de uma maneira bem satisfatória, mas muito obrigada pelo convite, fico muito feliz, espero contribuir aí com um assunto um pouco diferente do que a gente está acostumado a ver, né? Então, essa é a Exatamente. nossa ideia hoje. Show de bola. Então, prof, já também para não tomar muito do seu tempo, que a gente sabe que é corrido, né? Como você preparou uma apresentação para a gente já pode colocar lá, tá? Mas antes, ó, já ia esquecendo, o pessoal gosta de saber bastante e a gente pode resumir um pouco da forma que você preferir também, né? Toda essa gabaritação.
Como é que você chegou nesse ponto? Qual foi a sua trajetória? A gente gosta sempre de ouvir porque muitas vezes a gente fica desanimado, às vezes o mercado não tá tão legal, né? E às vezes serve muito de inspiração. Então, conta aí pra gente um pouquinho só, para não tomar muito seu tempo de novo. Como é que foi a sua trajetória até você chegar onde você tá hoje? Ele ficou super lisonjeado assim com as suas palavras, né? Eu acho que a gente nunca é gabaritado o suficiente, né? Eu acho que quanto mais a gente estuda, mais a gente vê que não sabe. Então eu estou estudando uma coisa e falo, meu Deus, eu não sei isso. E aí a gente vai estudando mais outra coisa. Então o conhecimento não tem fim. Mas o que eu posso dizer é que desde sempre eu gostei muito de laboratório. Então eu sabia o que eu queria fazer da minha vida, né? E assim, essa coisa de, puxa, às vezes você tá meio perdido, né? O que que eu vou fazer da vida? Ah, acho que eu não tô no caminho certo. Eu acho que isso é uma coisa normal, tudo bem, todo mundo passa por isso, até aquelas pessoas que, como eu, sabiam desde sempre o caminho que gostariam de trilhar. Porque quando o caminho é sério, né? Quando você busca fazer com seriedade a profissão que for, sempre vai haver momentos, né, que vai estar super difícil, que vai estar estranho, e aí a gente vai parar e vai pensar, né? E eu falo sempre isso para todo mundo. Eu acho que é uma obrigação nossa semanal, a gente parar e pensar onde é que eu estava, onde é que eu estou, para onde que eu quero ir. É, tem semanas que a gente não tem essas respostas, né? Então, é normal ficar perdido de vez em quando, mas eu sempre foquei na parte de laboratório. Então eu me formei em farmácia, eu não vou contar quanto tempo, mas já faz muitos anos, algumas décadas. E na minha época o farmacêutico, né, ele se formava, a maioria ia para laboratório, né? Não tinha tanto a biomedicina, era uma profissão que era focada na pesquisa. Né? Então a gente tinha que fazer farmácia, ninguém quase fazia biomedicina. E hoje já está invertendo, né, esse papel. A gente vê que hoje tem muito mais biomédico indo para a área laboratorial. Então eu falo que eu não tenho distinção. Para mim, farmacêutico de laboratório e biomédico, né, até em alguns estados tem biólogos que trabalham muito bem, nós somos apaixonados por laboratório. Né? Então a Show de bola. formação é um mero detalhe, a gente é apaixonado por laboratório. Mas eu fiz então farmácia. Logo que eu fiz farmácia, terminei e já comecei a fazer umas especializações e já fui trabalhar em laboratório. Trabalhei por 10 anos, eu trabalhei já, eu sou farmacêutica bioquímica do laboratório da polícia, um lugar que eu amei, me apaixonei e assim, sinto muita saudade, tenho muitos amigos de lá daquele tempo. Depois eu fiquei mais na área acadêmica mesmo, né? E sempre muito envolvida no conselho de classe, porque a gente tem que fazer a diferença, né? Não adianta só reclamar. Claro, Quando você acha que claro. precisa mudar alguma coisa, você vai lá e tenta ajudar, não adianta só reclamar. E sempre muito envolvida também na Sociedade Brasileira de Análises Clínicas, que é a nossa sociedade mãe, né? Então, basicamente foi isso. Mas como eu te disse, eu não terminei, né? Porque conhecimento não tem fim. Então, tô por aí aprendendo com todo mundo e o que eu posso, eu tento compartilhar, né? Então, desde já peço desculpas caso eu não seja, não atenda as expectativas, mas a gente cresce junto sempre. Estou vendo aqui no chat um monte de gente conhecida, que bom. Obrigada pela presença. Pessoal tá aí acompanhando. Então, prof, agora sim a gente pode ir. Obrigado de novo aí pelo tempo, pelas palavras que foram colocadas agora. Aí a gente já pode partir então para a apresentação, tá? Tá bom, eu vou já passar e vocês. Depois vai sumir a minha. Eu não vou conseguir mais, né, ver nada, meu visual. Você me disse se tá tudo ok aí? Certo. A gente vai continuar vendo você, mas realmente acho que não, você não vê a gente, né? Não vejo mais, É não isso. vejo mais Já, nada. mas já tá tudo ok aqui. A gente já vê a apresentação e uma telinha aqui diminuída da sua imagem também. Então fique Tá à bom. vontade. É Quero isso. informar que eu não sou um parasito emergente, mas do lado tem imagem de um. Bem diferente, hein? Já. É diferente. Pois é. Ok, então vamos lá, vamos começar. A ideia de hoje
destacar parasitas emergentes que não são tão conhecidos. Então, a minha proposta hoje é trazer à luz esses parasitos que, embora raros, eles estão por aí. E por isso que a gente chama de emergente. Eles estão aparecendo. É possível que vocês nunca tenham ouvido falar, ou peço desculpas para aqueles que já ouviram falar, mas tenho certeza que se viram na sua vida profissional, foi muito raro. Aconteceu poucas vezes, né? E a ideia é que a gente destaque esse tipo de parasita, tá? E alguém poderia fazer uma pergunta muito simples, que é: por que que a gente vai falar então sobre doença, né? Um parasitose é doença que é rara e que provavelmente eu nunca vi e que é bem possível que eu nunca vá ver. Por que que eu vou falar disso? Por que não falar daquilo que vai ser comum na minha rotina? Eu acho que uma das respostas é que, por ser raro, talvez as pessoas acabam comentando menos. E aí, às vezes, o diagnóstico fica mais dificultado. Por quê? Porque nunca ninguém ouviu falar. Porque é raro. Porque aqui não é uma região endêmica daquela parasitose. E aí fica difícil. Quando a doença é muito comum, tem muita informação, todo mundo já ouviu falar, todo mundo já viu, porque é muito frequente. E não é que não seja importante. Sempre mais importante, né? A gente começa num raciocínio clínico e laboratorial, a gente começa pelo que é mais comum. Mas a gente precisa saber que existem essas condições que são raras. É muito importante a gente saber disso. Pelo menos já ouvi falar, né? Pelo menos desconfiar que, se você excluiu tudo aquilo que é muito prevalente, que é muito comum, a gente tem que pensar: bom, excluído tudo aquilo que é comum, o que que eu posso pensar agora? Então, isso é um dos motivos para a gente falar sobre parasitos emergentes que provavelmente você ou nunca ouviu falar ou nunca viu. Eu acho que também é uma outra coisa que é importante é que o mundo é globalizado, né? A gente não tem mais porteiras, não temos, quer dizer, em algumas situações nós temos, né, alguns muros, mas o mundo é muito globalizado. A globalização é uma coisa super atual, embora a pandemia possa ter freado um pouco essa movimentação das pessoas, né, pelos países, né, pelos continentes. A globalização, ela existe, ela é atual. E acho que até assim a pandemia nos faz pensar que uma coisa que começa na China, em pouco tempo pode estar em outro lugar do mundo ou no mundo inteiro, como foi o caso mesmo da Covid, né, da pandemia da Covid-19. Então, a globalização também é importante. Eu quero ver se, falando um pouquinho mais sobre essa questão, fica mais claro por que que a gente precisa saber de coisas que talvez aconteçam num outro país e não sejam tão comuns, né, não sejam tão frequentes no nosso país. A globalização é uma dessas razões, né? E a migração. Então, quando a gente fala em globalização, é que um alimento que tem hoje enfim, na Rússia, é fácil a gente importar, né? Não é difícil a gente importar. Então, globaliza o quê? A alimentação, globaliza a movimentação das pessoas, globaliza até culturas, né? A gente tem contato com culturas, com hábitos que são de outros lugares e que está muito comum. Então, a migração é um fenômeno atual, tá? Mais do que nunca. Ela pode ser motivada por questões, por diversas questões, né? Por guerra, por questões políticas, sociais, enfim, a motivação é imensa, mas ela é atual. E é um fenômeno importante. Se vocês observarem aqui nesse gráfico, é um gráfico, deixa eu até apontar aqui para vocês, é um gráfico um pouco diferente, mas eu gosto muito desse gráfico, que ele mostra que o movimento das pessoas, né, as migrações, o maior fluxo que nós percebemos são de países asiáticos, onde tem parasitoses que a gente, há 20, 30 anos, nunca nem tinha ouvido falar que lá acontecia. Aqui não. Mas agora, com um mundo tão globalizado assim, a gente tem que prestar atenção nessa migração e entender que, se as pessoas migram,
as doenças podem migrar também, os vetores podem migrar, e se eles acharem um ambiente adequado, eles podem se instalar. Então, a gente percebe, assim, parasitoses, né, falando em parasitoses que a gente sabia que existia um hospedeiro no meio do ciclo ali, e não se falava de outros, e agora aparecem outros hospedeiros também, fazendo parte daquele ciclo evolutivo. Então é importante a gente entender a migração como um todo, né? E aqui o gráfico mostra, as setas largas significam o número de pessoas que estão caminhando de um lugar para outro. Então vocês notem aqui embaixo, nós temos os países asiáticos, é da onde sai a maior parte das pessoas para outros lugares. Então vejam que setas largas, né? Aqui para os países, por exemplo, dos Emirados Árabes. O maior fluxo acontece da Ásia para os países dos Emirados Árabes. E são países que são bem turísticos, né? Se a gente pensar em Dubai, enfim, naquela ostentação toda, né? E as pessoas acabam indo para lá também. Então, não só migrando, mas passeando por lá. Então, vamos pensar em parasitose. A parasitose que só existia aqui, eventualmente nós temos pessoas migrando para um outro país, e agora essa parasitose pode estar lá também, né? E quando você vai lá visitar, esperamos que não, né? Mas quantas e quantas notícias e artigos a gente vê, né? De pessoa que volta, que chega num país, é difícil fazer o diagnóstico de uma parasitose. Quando eles fazem, vão descobrir que essa pessoa tinha vindo, de algum lugar exótico, né? Tinha viajado para algum lugar exótico. Se a gente pensar aqui, também tem um fluxo grande da Ásia para os Estados Unidos. No México, olha, é imenso, né? A gente sabe que tem uma migração muito grande do México para os Estados Unidos. Mas não é só aí. Então, a circulação de pessoas no mundo é imensa. A globalização é imensa, é importante. E a gente pensar, então, que se as pessoas migram, as doenças podem migrar também. Os vetores podem migrar também. E aí, os parasitas começam a aparecer em locais que não eram tão comuns, que não eram frequentes em locais que não são endêmicos, e a gente tem que estar pelo menos atento a isso. Como eu falei, então a migração é um fenômeno global, ela envolve uma a cada 7 pessoas ao redor do mundo. É um dado interessante, né? Uma a cada 7 pessoas ao redor do mundo migra. É até meio insano, né? Mas é um dado atual e é um dado real. E as condições de migração dessas pessoas, elas vão refletir diretamente na saúde dessas pessoas. Então, quanto pior for a condição de migração, e a gente sabe que a maioria dos migrantes, eles têm condições muito precárias, né? Não é uma migração assim, ah, agora eu vou mudar de país tranquilo, com saúde. Às vezes são refugiados, são fugitivos, e quanto pior for essa condição de imigração, pior vai ser a saúde dessa pessoa, e essa pessoa ela vai ter que ser atendida pelo país onde ela chegar, e ela vai carregar consigo aquelas doenças, né? Estou falando aqui de uma maneira geral, aquelas doenças que são doenças que podem ser parasitosas também. Então, a gente deve sempre prestar atenção nisso. Né? E quando a gente fala em saúde, e quando a gente fala em doença, né? Porque a saúde é a ausência de doença. Se a gente pensar numa maneira muito simplista, saúde é a ausência de doença. Se eu penso em doença, eu tenho certeza que quando a gente pensa em doença que atinge muitas pessoas, ninguém pensa primeiro em parasitose. É ou não é? Pensa em quê? Diabetes, hipertensão, dislipidemia, que são doenças crônicas, que são doenças muito mais comuns, que tem muito mais investimento, tanto no tratamento quanto na prevenção dessas doenças, né? As pessoas pouco pensam em parasitose. Isso eu acho que é um fato, né? A gente teria que fazer um levantamento, mas eu tenho certeza. Dos que estão assistindo aqui, vão falar assim: pensa numa doença que é muito comum, que afeta muitas pessoas e que mata. Ninguém vai pensar primeiro em parasitose. Pode pensar em outras coisas. Mas as parasitoses, elas são importantes, né? Bom, vamos pensar em obesidade, que tá super na moda, mas não vamos pensar primeiramente em parasitose.
Porém, os parasitos, eles fazem parte de um grupo que é chamado grupo de patógenos negligenciados. Por que que os parasitos são patógenos negligenciados? Vou trazer aqui duas possíveis argumentações para essa pergunta, né? Por que que eles são negligenciados? Primeiro, porque a maioria, todo mundo aprende isso, né, em parasitologia clínica, a maioria das parasitoses, na maioria das pessoas, elas são assintomáticas por um grande período de tempo. Elas são assintomáticas. Então, as pessoas negligenciam. E segundo, o que é muito triste, é que as parasitoses, elas estão associadas à pobreza, à condição social baixa, né? Então, por esses dois motivos, claro que tem diversas outras hipóteses aí envolvidas, mas por esses dois motivos, os parasitos fazem parte desse grande grupo de patógenos negligenciados. Isso é muito triste, mas as parasitoses, elas são negligenciadas porque a população que elas atingem é uma população negligenciada. Então, isso é muito triste, né? Mas eu não vou fazer filosofia hoje aqui. Hoje aqui a ideia é até assustar um pouquinho vocês. Mas, assim, se assustem, mas façam que nem eu. Eu me assusto 5 minutos e continuo comendo todas as coisas que eu vou mostrar aqui para vocês hoje. Muito bem, eu comentei, né, sobre as parasitoses serem doenças negligenciadas. A Organização Mundial de Saúde listou 20 doenças, tá, aqui nesse slide eu estou mostrando, até trouxe a chamada mesmo em inglês, né, como está, 20 doenças tropicais negligenciadas, que são, que incluem patologias que não são comunicáveis, né? Tem as doenças com comunicação obrigatória, notificação, doenças não comunicáveis de origem fúngica, viral, bacteriana e parasitária. Então, a Organização Mundial de Saúde listou essas 20 condições para chamar a atenção dos países para essas condições. Das 20 que são negligenciadas, que são importantes, que causam com alta taxa de morbidade, ou seja, faz com que as pessoas diminua a qualidade de vida, saem dos seus empregos, enfim, e mortalidade, morram por causa delas. Dessas 20 doenças tropicais negligenciadas, 12, ou seja, mais que 50%, 60% são parasitoses. Então a gente tem que prestar atenção nas parasitoses também, né? E dessas 12, quase 50%, ou seja, 40 e alguma coisa, são transmitidas por alimentos. Das 12, 5 são doenças negligenciadas, parasitoses transmitidas por alimentos. Por conta disso, eu vou dar um enfoque em algumas parasitoses raras, né? Parasitos emergentes, que talvez você, provavelmente, você nunca viu, ou já ouviu falar, mas nunca viu na sua vida profissional, que são vinculadas ou transmitidas pelo alimento. Tá? Como eu falei, eu não quero fazer com que ninguém deixe de comer os alimentos, mas a gente tem que, eu falo assim, olha para o que você está comendo, Tem mais né? cuidado, né? Tem que ter mais cuidado, né? É por aí. Então vamos lá. Eu trouxe aqui algumas várias reportagens, né? Porque às vezes a gente não presta atenção, mas as pessoas falam das parasitoses. Eu fui convidada para participar dessa entrevista aqui num jornal do meu estado, né? Eu sou do estado do Paraná, e é o maior jornal, né? Que tem maior circulação, hoje tudo online, mas esse jornal, ele chamava atenção para uma série da Netflix, não sei se vocês lembram, né? Porque já faz algum tempinho, que era chamada de Santa Clarita. Né, a série, que era uma série da Netflix, assim, meio que comédia, com a Drew Barrymore, aquela que fez o ET, a menininha do ET, ela comia carne crua humana. Não estou dizendo que ninguém tem que comer isso, né? Mas lá na série, que era meio comédia, comédia meio terror, né? Porque canibalismo, enfim, ela comia carne crua e ficava mais bonita, melhor, enfim. Ali dizia assim que comer carne crua
de gente, deixava a pessoa melhor. Ninguém faz isso, não estou recomendando, por favor, né? Se tem crianças assistindo, não se come carne humana crua. E quando for comer carne crua, tem que tomar o maior cuidado, né? Então, a reportagem era basicamente isso, né? Aqui diz: a dieta zumbi, como a de Santa Clarita do Netflix, é arriscada. Obviamente que ninguém vai comer carne crua, né? Então, a repórter, ela escreveu: trocando a carne humana por bovina e de peixes, é possível seguir a dieta da série da Netflix. Mas atenção aos cuidados de especialistas antes de comer carne crua. E aí discorria sobre os possíveis problemas de se alimentar com carne, seja de boi ou de peixe, enfim, em geral, crua ou mal cozida, né? Então eu vou trazer aqui algumas coisas interessantes em relação à alimentação, tá? Eu particularmente, eu até tava, já contei para o Hélio, né? Eu como muito bem. Quem me conhece sabe que eu como bem, eu sou gourmã. Gourmã é aquela pessoa que, tipo, eu não escrevo sobre alimento, né? Eu não sou chefe de cozinha, não sou. Eu até cozinho, mas eu prefiro comer. E eu como bem, sou crítica de alimento, eu gosto de me alimentar bem. Adoro todas essas iguarias que eu coloquei aqui para vocês, todas elas com alimento cru, né? Aqui, para quem não conhece, carne de onça, você conhece, Hélio? Não sei se aí em Salvador tem carne de onça, mas aqui a gente come muito carne de onça. Não é de onça. Na verdade, eles chamam carne de onça porque diz a lenda que, como eles temperam com cebola crua, depois você fica com um hálito de bafo de onça, né? Que diz que bafo de Ah, onça. Eu nunca sim. cheguei perto de uma onça para saber Já como é que é estava bafo meio de onça. assustado que vocês estavam contribuindo para a extinção da onça já. Não, temos a onça. Mas eles chamam de carne de onça, que nada mais é do que boi, né? Carne crua de boi temperada. E fica uma delícia, eu adoro, né? Eles colocam cebolinha, enfim. Aqui a gente tem um lugar, um bar famoso que prepara uma carne de onça maravilhosa. Ó, tô salivando. Não jantei ainda, tô salivando. Amo ceviche, né? Eu tenho uma prima, irmã, que eu amo muito, que o pai dela era peruano, então eu aprendi a comer ceviche desde criancinha, a gente disputava para ver quem comia mais. Então é um prato andino, né? Muito típico dos países aqui da América do Sul, mas enfim, tem no mundo inteiro. É peixe cru, muito temperado também, tem pimenta, cebola, limão, uma delícia. E como eu sou descendente de libanês, também não podia deixar de comer quibe cru. Mas olha o risco que eu corro, porque todos esses preparos são preparos crus. Qual é o problema do preparo cru? Vou parar de olhar. Vou até parar de olhar, porque eu já estou morrendo de vontade de comer isso aí. O alimento cru, na maioria das vezes, os temperos, as especiarias, elas não matam parasitas que eventualmente estejam ali. Então não adianta pôr um monte de pimenta, um monte de limão. Eu vou falar de uma situação que já existe um trabalho científico mostrando que pode eliminar um dos parasitas que a gente vai conversar hoje, mas é bem complexo, né? E às vezes essa forma de preparar, ela altera um pouco o sabor do alimento, e aí o consumidor pode não gostar. Então, gente, olha para o alimento que você está comendo, né? Muitas vezes vai dar para ver o parasita, daí você não come, mas eu não quero desanimar ninguém. Olha só, uma outra reportagem interessante, tá? Agora falando do norte, eu falei aqui do sul, que a gente come carne de onça, né? Aqui no Paraná, em Curitiba. No norte do país, se tiver alguém nos assistindo do norte, pode confirmar isso. Comer carne de caça é uma coisa até comum, né? Então, eu não estou mais falando do boi e do peixe, que eu mostrei na imagem anterior. Agora eu estou falando de carnes de animais selvagens, né? Daqueles bichos que são caçados, que no Brasil a gente não tem esse hábito tão intenso de caçar, mas sabe que algumas pessoas ainda fazem, né? Caça, não deveriam. Mas enfim, eu não sou, né? Eu como os bichinhos, eu sou hipócrita, eu tenho dó deles, mas eu como. Mas essa reportagem aqui, ela é uma reportagem atual também, mostrando que carnes de bichos selvagens podem transmitir parasitas, vírus e até matar. Qualquer patógeno pode até matar. Então,
a gente tem que prestar atenção, tá? Quem come carne de tatu? Quem come carne de paca, capivara, anta, javali? Dizem, eu já comi algumas dessas, me perdoem, tá, gente? Eu sei, eu vou, não sei se eu vou para o céu, mas tem algumas carnes que são muito saborosas, né? Essas carnes de caça. O problema é comer a carne de caça que não está muito bem cozida, né? Uma carne de caça mal cozida pode sim transmitir algumas parasitoses. Olha só esse outro repórter aqui. Ele deve ser mais gourmand do que eu, porque ele fez uma reportagem. Essa reportagem, eu trouxe todas as reportagens assim razoavelmente recentes, né? É uma reportagem onde ele diz que cozinha bruta, ele chama, né? Sopa de lagarta, sushi de cavalo. Esse eu nunca comi, gente. Já comi canguru, já comi jacaré, farrão, essas coisas todas, mas sushi de cavalo para mim é novidade, né? E outras comidas bizarras que eu já encarei. E aí ele fala na reportagem sobre as iguarias que ele já comeu. E o que chama muita atenção é que o cavalo, por exemplo, né? Eu fiquei pensando, um sushi de cavalo é um corte da carne, como é um sushi de salmão, enfim, que não está cozido. E não adianta passar no shoyu. Ele pode veicular alguns parasitas, tá? Um deles é a triquinela. Não sei, esse daqui não é tão incomum. Pode ser que muitos de vocês já tenham ouvido falar. Pode ser que muitos de vocês nunca tenham ouvido falar e nem tenha visto num laboratório, tá? Mas a triquinela, que causa triquinelose, é veiculada por esses alimentos, por carne. Pode ser carne de porco até, né? A gente não precisa ir longe falar que, ai, meu Deus, eu não vou nunca comer cavalo. Ok, mas até carne de porco crua, porque quando a gente fala do porco, todo mundo pensa na tênia, mas ninguém pensa no, né, nas outras parasitoses que também podem ser vinculadas. Basicamente é assim: se o homem comer uma carne, né, de um animalzinho aí, vamos pensar qualquer um desses que eu mostrei, cavalo, todos esses animais selvagens, que dentro do músculo desse animal tem a larva da triquinela, que vai estar lá incrustada, né, encistada, que a gente chama, mais ou menos como nessa imagem aqui, o homem vai comer aquilo. Quando chegar lá no intestino do homem, eu falei que eu não ia dar aula, né? Mas é só para contar mais ou menos como é que ia ser, como é que acontece. Quando chega lá no intestino do homem, essa larva, ela sai dessa forma cística, ela vira, ela faz uma transformação morfogenética. Não me perguntem se ela vai virar homem ou mulher, é Deus que sabe. E aí, porque isso é coisa que o aluno fala, mas professor, como que eu sei que vai virar homem ou mulher? Não sabemos. Deus que vai mandar. E certamente que não vai ter uma larva só. Então, vão ter algumas larvas, umas vão virar hominhos, outras, né, macho e fêmea. Os vermes adultos, eles vão acasalar lá no intestino do homem e liberar outras larvas, né? E o que que pode acontecer nesse processo, desse ciclo evolutivo? A gente pode ter sintomas gastrointestinais nesse momento. Aí, a larva, ela vai eventualmente invadir a mucosa intestinal, ela entra, né, dentro da mucosa intestinal e vai migrar. E essa migração vai causar uma série de sintomas, né? Desde febre, normalmente causa. E como ela migra por músculo, no homem também, né? Vai fazer mais ou menos o que ela faz no bicho, ela vai fazer no homem, ela vai se incrustar na musculatura, nos tecidos. Ela vai causar mialgia, né? Pode fazer rashi, uma reação de hipersensibilidade. No laboratório, a gente pode ver eosinofilia no hemograma, né? Pode eventualmente causar comprometimento no órgão onde essa larva vai migrar. E aí ela vai encistar, como ela estava lá no bichinho que a gente comeu. E esse encistamento pode causar muita dor e muita fraqueza. Às vezes as pessoas param de andar até, porque a larva está lá. Não é uma só, né? Muitas podem estar presentes. E aí a pessoa, né, está cometida com essa parasitose. É rara, mas não tão rara. Tem casos aqui no Brasil, sim. No laboratório, eu estou trazendo bastante parasitose tecidual,
que no laboratório a gente vê muito parasita intestinal, né? Quando fala parasitose, todo mundo pensa em cocô, e não é só de cocô que os parasitas vivem, né? É, eu vou trazer mais parasitas que são teciduais do que parasitos intestinais, tá? Então, aqui a gente faz sorologia, não faz muito diagnóstico com exame de fezes. A gente vai fazer uma sorologia para pesquisar, né, por lise, enfim, a triquinela. Ou daí o laboratório menos, né, a gente tem menos atuação em anatomia patológica, mas de repente pode fazer uma biópsia do músculo, é mais raro, né, uma segunda linha de investigação, para ver se encontra isso aqui. Então, aqui é uma imagem de uma biópsia. Um outro parasita, vocês já devem ter ouvido falar, já tem caso no Brasil, eu trouxe, na verdade, relato aqui de um caso do Brasil. Não, olha só, o ano 1995. Não é nova, mas pode ser que muita gente não tenha ouvido falar, porque ela não é tão prevalente, né? Não é que nem Ascaris, Tenia, e todo mundo já ouviu falar, todo mundo já viu no laboratório, e aqui é um pouquinho diferente. Mas o Lagochilascaris minor também é uma parasitose tecidual e que também é vinculada por a ingesta, né? Acontece, a transmissão acontece por contaminação alimentar. Então, vou lá, cacei uma paca e eu não cozinhei muito bem aquela carne, a paca estava contaminada e eu contaminei também. Então, aqui eu vejo imagens, né? Bom para fazer regime. Assista a aula de parasitologia que as pessoas se inibem um pouco na hora que vão comer, né? Porque eu sempre falo, um espaguete aqui. Não é. São larvas de parasitas do linfonodo que foi retirado, né? Paciente cheio de parasitas. Então, o Lagochilascaris faz um ciclo evolutivo. Você pode achar vários estágios, né? Do parasita no paciente. Que normalmente ele afeta a cabeça, tá? Região de mastóide, cervical, pescoço para cima. É o mais comum de a gente ter. Então, toda vez que tiver uma lesão nessa região, né, pescoço e cabeça, e você excluiu outras possibilidades, não esqueça que existe Lagochilascaris, né? E causa lagoquilascaríase, olha que nome bonito. Para lembrar de onde é que vem o Lagochilascaris, o nome é parecido com Ascaris, porque eles vêm da mesma família, Ascaridiidae. Então, é um parentinho do Ascaris. Tá? Inclusive, se vocês notarem aqui, o Toxocara também é parente do Ascaris, tá? Ele faz no cachorro, por exemplo, o mesmo ciclo que o Ascaris faz nas pessoas. E o verme adulto é parecido também. Eles têm uma característica comum que a abertura oral é enfeitada por três grandes lábios, né? Então, a família Ascaridiidae tem isso. O verme do Ascaris, o verme do adulto, né, do Lagochilascaris e do Toxocara, eles têm esses lábios aí que fizeram preenchimento labial até, né? Alguns são bem projetados. E os ovos, se vocês perceberem, o ovo do Lagochilascaris, que a gente até pode achar nas fezes de um paciente contaminado, tá? Eventualmente pode, mas não é tão difícil assim. Mas o diagnóstico normalmente é feito nas próprias lesões, né, que você acha o parasita. Ele é um ovo que também lembra vagamente o ovo do Ascaris, né? O ovo do Ascaris tem aquela membrana mamelonada. E o ovo do Lagochilascaris, eu brinco que ele parece uma tampinha de. Cerveja. Pode falar cerveja já, porque já estamos. Já é à noite. Mas uma tampinha de refrigerante, enfim, ele tem essa indentação diferente, né? E o ovo do Toxocara parece uma rendinha ao redor deles. Só para a gente contextualizar. Então, o Lagochilascaris também é uma parasitose que não é tão comum e que pode aparecer. Bom, eu falei de carnes de animais silvestres, né? E vou falar de outra comida que eu adoro. Eu acho que não, só não como fígado. Fígado eu não como, mas comida japonesa amo, amo comer. E olhem só quantas notícias, né? Querendo assustar, eu acho que os restaurantes japoneses odeiam esse tipo de notícia, mas restaurantes, não se preocupem, vou continuar indo lá. A comida japonesa pode colocar a saúde em risco, tá? Aqui é a comida japonesa que eles querem chamar atenção,
são os peixes crus, né? Porque comida japonesa não é formada só por alimento cru, né? Mas a gente aqui no Brasil, quando fala em comida japonesa, já pensa o quê? Sushi, sashimi, né? A gente pensa nisso. E a reportagem, uma revista, não estou ganhando nada de nenhuma dessas revistas, tá, gente? Mas trouxe essa informação, né? Não faz tanto tempo, são sempre artigos de 4 anos para cá, mostrando, né, que um estudo de caso relatado numa revista, num jornal, né, um periódico de alto impacto, alerta para o risco de infecções parasitárias associadas ao consumo de peixe cru nos países ocidentais. Ou seja, aqui, gente, tá? O número de parasitas de sushi cresceu 283 vezes em 40 anos, diz o estudo, em outro meio de comunicação recente também, tá? Então, aqui fala que o consumo indireto do verme, tá dizendo que já tem um verme lá dentro do peixe, né? Do sushi. Pode causar complicações, né? Isso pode até matar? Sim, pode matar. Olhem essa outra reportagem. É uma reportagem aqui, de um meio de comunicação nacional, falando de um caso de uma americana, tá? Essa americana, então, eles relatam o relato que aconteceu lá nos Estados Unidos. Ela descobre verme dentro do corpo, é sempre sensacionalista, né? Meses após comer sushi azedo, tá? Então, o relato aqui fala de uma mulher que começou a passar muito mal, e uns 9 meses depois do que ela acha que foi o foco da infecção dela, ela procurou o médico com alucinação, enfim, com vômito, com tontura, realmente muito mal. E o parasita que ela tinha? Eu acho que esse vocês já ouviram falar. Ah, eu trouxe um intestinal aqui para a gente não falar, ai, não falou nada. Todo mundo gosta, né, de ver ovos, de helmintos nas fezes. Eu adoro, né? Eu adoro microscopia. O Diphyllobotrym lato, que é a famosa tênia do peixe. Tênia do peixe, não tem nada a ver com o boi, né? Não, o parasito não é tênia, não é a tênia SPP, é Diphyllobotrym lato, que causa difilobotrias e esparganose, que é popularmente conhecida como tênia do peixe. E, de fato, comendo peixe cru ou mal cozido, contaminado, né, gente? Não é assim, ai, meu Deus, não posso comer mais porque eu vou me contaminar. Não, se ele tiver contaminado. Então, aqui a gente vê, né, o escólix, a gente vê um ovo muito característico, ele tem esse opérculo aqui até nessa imagem ele tá aberto, esse opérculo, e na extremidade oposta, nós vemos um botão. Nem todo ovo a gente consegue perceber isso daqui, tá? Mas o Diphyllobotrym lato, então, é esse ovo bonito, operculado, né, que tem esse botãozinho. E aqui a gente vê um escole, um, perdão, um proglote, porque ele também é um verme achatado, né, um cestoide igual tênia, também tem proglotes, verme em fita que vai crescendo e fica grande igual a tênia, né, pode chegar a 10 metros e por aí. A gente vê um proglote diferente das tênias, né. O proglote aqui, a gente vê um útero em forma de roseta. Então, isso é uma característica do Diphyllobotrym. Mas só para trazer para vocês aqui uma informação um pouquinho mais científica, né? Para não ficar só mostrando reportagens que são sensacionalistas, mas o objetivo de hoje, gente, é chamar atenção porque a coisa existe, tá? Então, se saiu no jornal, existe. Vai procurar se aquilo é verdade ou não, e é verdade, ó. E a gente tem difilobotríase aqui no Brasil, tá? Então, aqui teve um caso, inclusive, olha, já faz bastante tempo. Vários casos, na verdade, surgiram em São Paulo, né? Não era tão comum, porque o hábito de comer peixe cru, né, de comer comida japonesa, ele é uma coisa assim de 20 anos. Eu lembro que quando eu era criança não era muito comum, né? A gente não tinha muito restaurante japonês. Então, há 30, 40 anos não era uma coisa comum. Agora é super comum. E esse caso, esse daqui é um artigo científico, mostra esses casos que são autóctones, ou seja, do Brasil mesmo. De difilobotríase, em Brasília também, tá? Então, é relato de caso num país que não é endêmico do difilobotrio. E é o Brasil, gente. E foi um caso relatado em Brasília, tá? Então, tá aqui o verme adulto, proglote, e aqui o ovo bonitinho, né? Aqui a parte de histologia a gente quase não faz, né, em laboratório.
Olha esse outro caso. Uma japonesa que é diagnosticada com verme na garganta após comer sashimi. É sempre uma coisa terrível, né? Mas, de fato, ela tirou da sua garganta um parasita. E esse foi o parasita que ela tirou. Tá? Parasita é um parasito grande. A gente não fala mais parasita, é parasito. Um parasito grande, né? Ele é visível a olho nu. A gente não precisa de microscópio para ver isso. Aqui tem uma reguinha. Tem de 5 a 6 centímetros. E o nome deste parasito, deste caso dessa mulher, é Pseudoterra nova azarase. Azarada era ela, né? De o sashimi premiado, né? Mas ela, japonês, come bastante peixe cru. Então ela realmente estava na garganta. Tá bem que ela não deglutiu, né? Que aí o comprometimento pode ser pior. Mas o parasito dela era o Pseudoterra nova. E isso era no Japão. Olha esse relato de caso de 2015. Já foi identificado em bacalhau aqui no Brasil, Pseudoterra nova, azarase. Então, se nós comermos alguma preparação com bacalhau cru, e não é só bacalhau, gente, vários peixes, tá? Esses parasitas parasitam várias cadeias, né? Peixinho menor, que vai ser consumido pelo maior, e assim vai. Então, tem no Brasil? Sim, tem. Tô assustando, né? Olha só essa outra reportagem. Anchova é o alite que fica na salmoura, tá? Alite e anchova é praticamente a mesma coisa, a forma de preparo que é diferente. E foi super recente, ó, faz o quê? 10 dias, nem isso, né? Que foi veiculado nessa reportagem italiana, tá? Essa repórter aqui, italiana, trouxe um fato dizendo que as anchovas, elas são consideradas superalimentos, porque é muito nutritivo, tem ômega 3, ou todos os ômegas, mas é subestimado o potencial de superalimento da anchova. Só que lá no momento da reportagem, ela fala que, ok, anchova é bom, mas comer anchova cru não é recomendado, tá? Por quê? Porque aumenta o risco de você se infectar com um parasita chamado, aqui é uma parasitose, chamado anisakiase, tá? Que pode ser causada tanto pelo Pseudoterra nova como pelo Anisakis simplex. Então, aqui chama atenção. Anchova também é peixe cru. E pode ter aqui mais um parasita. Então, estou trazendo outro parasita. Pseudoterra nova era um e o Anisakis é outro. Tá? Outra reportagem da Malásia. Então, saímos da Itália, estamos viajando o mundo. Já que a pandemia não deixa a gente viajar, a gente vai aqui. É uma viagem de terror essa. Na Malásia, tá? Dois jornais diferentes noticiaram que 6 marcas de sardinha enlatada para consumo humano, foram removidas do mercado devido à contaminação. Contaminação com, olha que lindo, o Anisakis simplex, né? Provavelmente o simplex, tem outras espécies. E a mesma notícia é vinculada um dia depois por uma outra meio de comunicação de lá, né? A mesma coisa. Que 6 marcas, né, de peixe enlatado contaminados com vermes. E tá aqui o verme também chamando atenção. Para quem nunca viu como é que fica no peixe, né? Aqui é uma carne de peixe e o parasita. Por isso que eu falo, é só olhar. Olha se tem o bichinho lá, você não come. Aqui mais um, né? Aquele era o Pseudoterra nova, tá? E aqui um Anisakis. Numa carne, né? Pode ser um atum, isso daqui tá meio vermelha para ser salmão. Então, gente, anisakiase, Hélio, me diga a hora que eu devo parar, tá? Que eu vou falando demais. Mas a anisakiase, Ok. ela então é uma parasitose causada pela ingestão dessas larvas de várias espécies da família Anisakide, que também é da grande ordem Ascaridida, tá? Ascaridida. Tem várias famílias. Eu falei da família Ascaridide, que tem Toxocara, Lagoquilascaris e Ascaris. E agora eu tô falando de uma outra família, que é Anisakide, que tem basicamente os dois primeiros aqui que podem contaminar o homem, sim. Anisakis e Pseudoterra nova. Mas tá tão bom, né? Olha só. Ceviche, que delícia. Para quem já visitou a Holanda, eles comem muito esse arenque, né? Esse peixe
cru aí, com os temperos deles, vou falar para vocês, é tudo bom. É, anchova, muito na Espanha, na Itália, países ali banhados pelo Mediterrâneo, mas a Espanha faz muito tapa com anchova. O que que a gente pode fazer? Vai estragar o alimento, tá? Por isso que eu falo, às vezes você prefere comer gostoso ou se proteger da parasitose. Mas uma coisa que é bem interessante é, o problema é quando é um peixe fresco, que não foi congelado. Se você congelar 20 graus Celsius, ou seja, freezer normal, por pelo menos um dia, a chance reduz a quase zero, porque você consegue neutralizar, né, matar as larvas. A larva não vai sumir, ela vai estar ali, mas o parasita não vai estar vivo. Né? E, né, no caso de cozinhar, não é o caso aqui, né? Como é que vai cozinhar ceviche? Ceviche é para comer cru. Então, o congelar é um processo importante nessas especiarias que são, né, para se comerem cruas. Mas se não cozinha, pelo menos 1 minuto a 60 graus, você já consegue inativar o parasita. Um problema que pode acontecer, principalmente no anisakis, é que às vezes ele mesmo morto, as toxinas dele liberadas no, né, no corpo, assim, tipo, você comeu, ele tá morto, mas tá lá o parasita. Aquelas toxinas podem causar um quadro alérgico muito importante. Né? Então, o que que vamos fazer, né? É rezar e num bom restaurante, né, que tenha peixes de procedência. Eu trouxe aqui um caso, são tantos parasitas, tanta coisa para a gente falar, que é diferente, mas tem um que foi recentemente descoberto aqui no Brasil. Um pessoal lá de Sergipe, pode ser que já, né, teve um contato maior com essa notícia, mas foi divulgada no Brasil inteiro e fora do Brasil também. Uma doença parecida com a leishmaniose, mas mais grave, é descoberta no país, tá? Olha só, é uma notícia recente, né? É uma nova doença com sintomas muito parecidos com a leishmaniose visceral, só que é mais grave, por quê? Porque o tratamento para leishmaniose visceral funcionou nas pessoas que para essa doença não funciona. Foi descoberta em Sergipe. Duas pessoas morreram, na verdade, eu acho que no final foram mais, né? Por causa da doença que na época já tinha cometido 150 pessoas. E aí foi publicado um trabalho com o grupo de pesquisadores, né? Lá de Sergipe, num jornal de alto impacto, super importante, né? E que é esse aqui. E eles viram que era um parasita novo, porque ele não era uma leishmania. Porque eles fizeram um sequenciamento genômico. Eles pegaram de dois isolados do paciente, né, isolado clínico, de lesão, provavelmente, pegaram os parasitas, as amostras, perdão, isolaram o parasito e olharam o material genético. E viram que não era leishmania. Mas as pessoas tinham uma manifestação clínica, ou seja, uma doença muito parecida com a leishmaniose visceral, né? Mas o isolado não era de leishmania, não era um erro, né? Confirmaram com outros laboratórios e eles viram que este parasito novo era mais parecido com outro parasito, que é a clitídia, do que com a leishmania, mas não era nenhum nem outro. E aí eles propuseram até uma nova nomenclatura, tá? Vejam que isso foi divulgado fora do país também, causava um dano hepático, esplênico, enfim, né? E também tegumentar, igualzinho a leishmaniose visceral e cutânea. Eu trouxe essa imagem aqui, que está divulgada na internet, tá? Mas eu acho que tem um errinho aqui nessa situação, porque diz assim, a amostra do parasito isolada de lesão. Eu acho que eles tiraram da lesão, que provavelmente ia ter uma outra forma e não esta, que parece para uma chigota, e eles devem ter feito cultura, e daí na cultura pode ter desenvolvido essa forma para uma chigota, porque em lesão a gente vê a mastigota, que é uma forma arredondada. Mas mostra como eles são muito parecidos, ó, a leishmania com este novo parasito, tá? Que eles propuseram a nomenclatura de Cridia, por causa da Critídia, provavelmente. Sergipenses, porque foi descoberto lá em Sergipe. Então, ó, um bicho no nosso, né? E isso foi divulgado no mundo aí, não temos mais notícias. Para quem gosta de assistir séries, existe uma série que eu. Faz tempo que eu não vejo, que o Discovery Channel, né, o Animal Planet, aqui no Brasil, divulgava, que aqui no Brasil se chamavam Parasitas Assassinos. Era assim que era o nome da série. Bem, né. Estado.
Oi? Assustador mesmo. Assustador, né? Eram parasitas assassinos, mas de fato eram casos que poderiam levar à morte. É, eles não mostravam muitas mortes, mas mostravam casos muito complicados, né? E em inglês, né, que era uma série americana, era Monsters Inside Me, tipo, bichos dentro de mim, né? Monstros. E tem muito parasita que de fato é fatal, tá? Eu vou trazer aqui uma série de reportagens, algumas lá do Canadá. Olha o que, que diz isso daqui, super recente também. É um parasita, é um parasito do fígado mortal, tá aumentando em Alberta, que é uma localidade lá do Canadá. E uma outra notícia falando a mesma coisa, né? Que está se propagando por aí, né? Está emergindo uma parasitose que simula o câncer, tá? No fígado parece que vai formando uma massa cancerígena, quando na verdade é a equinococose alveolar. Aqui no Brasil, a gente até tem bastante equinococos, mas é o granulosos. E agora apareceu não, não é de agora, tá, gente? Não é novo parasita, mas está emergindo essa outra espécie que é multinoculares. Então, é o equinococos multinoculares que causa equinococose alveolar. E aqui a gente vê que é um cestoda também, né? Muito parecido aqui essa imagem com equinococos granulosos, tá? O bichinho envolvido aqui é outro. Normalmente é raposa, coiote, que na América do Norte tem bastante, mas aqui a gente também tem. E já tem relatos dizendo que cachorro pode comer um hospedeiro intermediário, né? Tem cachorro que acaba mordendo o rato para matar, pode não comer, mas eventualmente ele se contamina. E né, ele vai ter o verme adulto dentro dele, elimina ovos e o homem acidentalmente come esses ovos e pode desenvolver então um cisto que começa a crescer no fígado e ele simula um tumor. Aí tá aqui tá uma imagem, como eu disse, é tecidual, então no laboratório é mais sorologia para fazer diagnóstico, né? Mas uma biópsia poderia ver esses cistos aqui dentro. E esse cisto, ele se assemelha num diagnóstico de imagem. O médico, às vezes, ele confunde, né? Pode confundir com um tumor hepático mesmo, né? E o paciente pode ter sintomatologia de comprometimento hepático. E não é só a raposinha, e não é só no Canadá. Eles descobriram nesse lince lá na Turquia, um linçadinho, né? Tão fofo esses animais, parasitado com equinococos também. Então, gente, o mundo é globalizado, as parasitoses também. Olha só outro animal fofo. Agora eu estou trazendo animal fofo, né? Contaminação chega de falar de comida. Adoro, gente. Lembro da minha infância que sempre tinha um desenho animado com guaxinim, né? E ele sempre era o ladrão, só porque ele tem essa mascarazinha. Não é? Que ele sempre era o ladrãozinho, porque eles são ladrões de comida mesmo, né? Mas é uma reportagem aqui do Canadá, também super recente, dizendo que os médicos e os farmacêuticos, eles correm contra o tempo para salvar uma criança de 1 ano que comeu o cocô do raccoon, que é o guaxinim, né? Que aqui a gente chama de pati, enfim, tem vários nomes, tá? As crianças pequenas, elas põem as coisas na boca, né? E eles estavam correndo contra o tempo. Então, eles são fofos, maravilhosos. Vejo uma outra reportagem americana dizendo que um verme do guaxinim mortal pode infectar os humanos e pode se demorar para ter sintoma, né? Mas é fatal. Tem vários bichinhos que são da mesma grande família, que no Brasil a gente tem mais esses com o focinho mais alongado, né? Tem vários tipos, se vocês olharem aqui, todos são fofinhos. E todos eles podem carregar vários parasitas e o homem acidentalmente se contaminar por contato com as fezes, tá? E uma das doenças que eu trouxe é a baylisascaríase. De novo, né, parecido com ascaris, mas não é. Qual é a importância do baylisascaris? É raro em humano. A contaminação em humana é bem rara mesmo, mas existe, tanto é que tem divulgação. O problema é que pode afetar o cérebro. E aí faz muito comprometimento neurológico e é fatal. Na maioria dos casos é fatal. Todas, a maioria dessas que eu já falei aqui, elas têm tratamento, né? Mas o problema é que você, até chegar no diagnóstico,
comprometimento pode ser grande, né? Então, aqui a gente tem o Bailes Ascaris, que tem um ovo, gente, quando identificado nas fezes do guaxinim, né, do coati, é muito parecido com o Ascaris. Esse ovo, de fato, é bem, dá para confundir, né? Mas no homem a gente não acha os ovos, porque o homem se contamina, essa larva acaba migrando, então a gente chama ela de larva migrans neural, porque pode atingir o sistema nervoso central e causar uma meningoencefalite eosinofílica, então o hemograma até ajuda nesse caso, com presença de eosinófilos, e tem muito sintoma neurológico, né? Bem típico. A larva pode ser visceral também, porque ela vai migrar. E aí é muito parecida também com Toxocara, né? Que também é larva migrans visceral e também pode afetar o olho, tá? O diagnóstico é feito com um conjunto de informações, né? Epidemiologia, você tem que ter um contato com o guaxinim. Ah, eu fui para Foz do Iguaçu. Lá tem um monte de guaxinim. Ou para algum parque que tenha os coatis, né? Você tem que ter talvez um exame de imagem mostrando comprometimento neurológico e a sorologia. O problema é que os testes sorológicos que existem hoje para diagnosticar o Bailes Ascaris, eles podem fazer uma reação cruzada com o Toxocara, justamente por ser, né, da grande família, tá? Mas existe e é fatal. E agora eu vou trazer talvez a mais agressiva das parasitoses. Olha só essa reportagem, extremamente recente. Esse parasita não é novo, tá? Já tem relato de bastante tempo. Quando eu falo bastante tempo, gente, de alguns parasitas, é do Novo Mundo, tá? Esses que eu trouxe, mas bastante tempo é assim, quase 100 anos já teve o primeiro relato. Porque tem parasitose que é do Velho Mundo. Que eles sabem que é do Velho Mundo, por quê? Porque quando foram estudar múmias, encontraram lá os ovos dos parasitas, tá? De 4 mil anos, 5 mil anos. Mas essa aqui é uma parasitose do Novo Mundo, mas é um dado recente, porque a gente não tem tantos casos. O problema é que 98% dos casos foram fatais. O diagnóstico foi pós-morte. E olha só, ameba comedora de cérebro matou um menino de 7 anos na Califórnia, tá? Essa reportagem foi no dia 15, no dia 16 também outro meio divulgou a mesma informação, menino de 7 anos morre de uma rara parasitose depois de nadar num lago da Califórnia. E a ameba comedora de cérebro é a Naegleria. Para quem gosta de House, já teve um episódio da Naegleria. Adoro Você gosta? demais. Todo mundo já assistiu House. Tem, procura lá que tem o episódio da Naegleria. Causa meningoencefalite amebiana primária, que é muito fatal. É muito fatal. Ela, dentro de poucos dias, né? Às vezes, de 3 a 5 dias, ela pode levar à morte. É difícil fazer o diagnóstico. Então, a gente precisa saber. Eu sei que já teve no canal, né? O Dr. Danilo falando de líquor. Não sei se ele falou das parasitoses, porque não é tão comum meningite parasitária, né? Comprometimento neurológico parasitário, mas eles são normalmente fatais, tá? Faz sintoma neurológico. A transmissão acontece por água contaminada, o menino nadou numa água, pode ser piscina que não foi tratada, né? E é uma ameba de vida livre, então ela não é para parasitar o homem. Quando ela entra, ela faz o estrago. De fato, ela é uma ameba comedora de cérebro. É como se dissolvesse o cérebro. Extremamente agressiva. Esse relato aqui, né, imagens em medicina clínica, ou medicina laboratorial, enfim, mostra, né, o líquor de um paciente de 44 anos, né, um homem, e ficou muito mal, e assim, foi tratado, mesmo assim, ele faleceu em 5 dias. E aqui a gente vê como é que a celularidade cheia de polimorfo nuclear no líquor dele, que não é um líquor que está com uma cor normal, né? O aspecto não está normal, a gente vê muita celularidade, líquor é para ter duas ou três células, ali a gente vê um monte de polimorfo nuclear, né? São neutrófilos, e pode ter eosinófilo junto, e aqui a gente vê as amebas, essas estruturas aqui. É difícil, né? Pelo líquor é difícil, você confirma normalmente, ou com PCR, ou com Elisa, né? Tem que fazer uma confirmação, tá? Não é a primeira coisa que você pensa
quando você tem um comprometimento neurológico. O paciente tinha febre, isso chama muita atenção, eles ficam muito desorientados, tem muito sintoma neurológico. Esse paciente foi a óbito há 5 dias, em 5 dias. Esse outro artigo trouxe o crescimento da naegleria in vitro, né, umas placas de meio de cultura, a 26 graus, a 37 graus, corpo humano, e a 44 graus. E a gente vê cistos e trofozoítos em todas elas, né, mostrando que eles ficam bem, eles gostam, gostam do quente, né? É difícil para a parasitose querer ir para a Antártica, né, para o Ártico, eles gostam de ficar na faixa onde tem temperatura quente, úmida, né? Então, eles ficam bem. E essa imagem aqui é meio assustadora. É uma microscopia eletrônica, acho super bonita essa imagem, de três naegleras disputando provavelmente uma que já morreu. Estão fazendo um canibalismo, né? Tem tipo esses vacúolos que parecem boquinhas e olhos. E se vocês lembrarem a primeira imagem que eu falei, assim, eu não sou a parasita, mas do lado tem, eram imagens de microscopia eletrônica da naegleria. E tem no mundo inteiro, gente. Paquistão, China, África, inclusive no Brasil, tá? Foi isolado já na naegleria em amostras de água no Brasil. Não achei um relato de caso específico de naegleria aqui no Brasil. Mas quantos diagnósticos não foram feitos? A gente não sabe, né? Porque ela é muito agressiva. Mas, para a gente não ficar muito triste, né? Não acabar assim, meu Deus, essa mulher só trouxe coisa que não pode comer e uma ameba assassina. Esse relato aqui é de uma paciente que sobreviveu à naegleria. São poucos os relatos, infelizmente. Mas é uma sobrevivente. Era uma menina de 12 anos. Chegou com vários comprometimentos, sempre febre e sintomas neurológicos. Ela tinha nadado, tá? Num parque lá que tinha, tipo, um lago. E então, sempre tem um histórico, né? O histórico sempre é importante. E aí foi diagnosticada a naegleria. Ela ficou muitos dias no hospital, ela ficou 55 dias hospitalizada, perdeu quase 12 quilos, ficou com sequelas, mas depois de 3 meses ela já estava com, né, recuperada das sequelas neurológicas e conseguia andar sem assistência. Mas olha só como ela é agressiva, né? Tipo assim, eu tô bem no meio ambiente, não mexo comigo. Eu sou uma ameba de vida livre, mas se eu parasitar, eu vou fazer estrago. Mas eu quis trazer para vocês e terminar com a mesma imagem que eu comecei, né? Essa aqui parece uma máscara africana, mas é uma microscopia eletrônica da Naegleria fowleri, que é mais um parasita emergente que pode ser que muitos de vocês não tenham visto. Então, eu agradeço, Hélio, e espero que eu tenha contribuído um pouco, não tenha assustado muito. Só para a gente se despedir então, porque tá bem em cima, né? Você já tinha relatado sobre essa questão do tempo. Você pode tirar do compartilhamento da tela, só para a gente encerrar mesmo aqui, e a gente combinar também com o pessoal. Deixa eu voltar aqui. Voltamos. Então, pessoal, vamos fazer o seguinte. Tivemos aí um tempinho ultrapassado da prof, né? E ela deixou aí à disposição o e-mail dela, vou deixar aí salvo na descrição ou no comentário fixado, se vocês tiverem alguma dúvida para mandar direto e para a gente não tomar o tempo dela nas perguntas aqui finais, tá? E aí, se vocês tiverem alguma dúvida, certo, prof? Deixou à disposição aí o e-mail, que eu vou colocar aqui no final, que ela realmente está bem corrida, tá? Então, ó. Eu sou toda descabelada, porque eu sempre tô corrida. Mas foi muito legal. Ai, eu tô vendo um monte de gente conhecida que eu adoro aqui. Olha Show só, de o bola. Vitor, o Eduardo, a Ana, enfim. E com certeza vão ter muitos outros comentários aí durante a semana. Então, deixar o e-mail, prof, mais uma vez, muito obrigado aí pela contribuição. Foi bastante enriquecedor. Espero que o pessoal que assistiu e que ainda vai assistir também goste, né? Que abra realmente o pensamento aí para essas situações. E é isso. Últimas palavras, prof, alguma colocação final?
Hélio, só tenho a agradecer. Eu sei que é um assunto, né? A gente, quando fala em parasitose, não é todo mundo que gosta, mas foi muito gratificante eu conversar um pouquinho, né? A ideia não era dar uma aula, mas sim chamar atenção para que as pessoas procurem agora o conhecimento, para que vejam que é possível a gente encontrar coisas diferentes daquelas tradicionais, sim, no Brasil. E que sim, vieram de fora, importadas, e que eventualmente pode começar a circular por aqui. Então, Show de eu tenho só bola. agradecer. E se alguém tiver alguma dúvida, né, você coloca aí meu e-mail, vai ser um prazer. O que eu não souber, a gente estuda junto e vai discutir. Show de bola, então, pessoal. Vamos nos despedindo por aqui. Hoje, um horário e dia assim, não o comum da gente, né? Mas para ter esse tipo de aula e gente do gabarito da prof de hoje, a gente faz essas adaptações. Então, vou desejar aí uma boa noite para vocês, um bom início de semana, tá? E até a próxima aí, até a próxima terça-feira, talvez. Tchau, tchau e. Obrigada.